é para mim e não para os outros. Contentar-me-ei se agradar e se não, é sempre certo que tive o prazer de ter feito. Com a vida isolada que vivo, gosto de afastar os olhos de sobre a nossa arena política para ler minha alma, reduzindo a linguagem harmoniosa e cadente o pensamento que me vem de improviso e as ideias que em mim desperta à vista de uma paisagem ou do oceano, o aspecto enfim da natureza. Casar assim o pensamento com o sentimento, o coração com o entendimento, a ideia com a paixão. Cobrir tudo isto com a imaginação, fundir tudo isto com a vida e com a natureza, purificar tudo com o sentimento da religião e da divindade. Eis a poesia grande e santa, a poesia como eu a compreendo, sem a poder definir, como eu a sinto, sem a poder traduzir. O esforço ainda vão para chegar a tal resultado é sempre digno de louvor. Talvez seja este o único merecimento. Quem o julgará? Tanto melhor se desprezem, porque a mim interessa acabar com essa vida desgraçada que se diz de poeta. Gonçalves Dias, Rio de Janeiro, julho de 1846. Mim, Londrina, julho de 2020. Os vestidos dela eram sempre do mesmo modelo, desde que a vi pela primeira vez. Os vestidos dela, ela mesma quem costurava, à mão. Sempre teve um balaio, que para mim era mágico. Desde muito pequena, era uma das coisas que eu mais gostava, fuçar nesse balaio. Então foi minha avó quem me ensinou a costurar, de mão. Os pontinhos que ela costurava eram mágicos para mim, porque eram milimetricamente iguais. Ela tinha uma tranquilidade para com a vida, uma docilidade, um tempo, uma contemplação para com o mundo que só entendia quem realmente era nascido da terra. Era um tempo só dela. A avó podia ficar horas socando pilão de madeira, socando milho para fazer quirera. Horas batendo uma roupa branca na pedra do rio. As roupas com que os homens iam para a roça. Ela podia ficar horas. Ela tinha um tempo que era só dela. Ela era muito leve. Ela era muito passarinha. Essa paciência é muito retratada para mim até hoje, nos pontinhos dos vestidos, que a avó mesmo cosia para ela, a vida inteira. Todos os vestidos dela eram um mais lindo que o outro. As estampas eram sempre muito parecidas. Ela não gostava de estampa viva. Não gostava de vestido com coisinhas, sabe? Nhenhenhen. Os motivos eram sempre florais. Sempre tinha flores ou folhas. Mas nunca eram muito vivas assim. Ela era muito discreta. Nunca colocou sapato na vida. Por mais que essa região ali do norte seja muito fria, com muitas geadas, ela acordava muito cedo e no máximo colocava um chinelo até uma determinada hora do dia.
mas eu sempre me lembro da minha avó de pés descalços. Sempre. Sapato ela nunca colocou. Nunca. Bugra. Não vai e vem de horas a fio, como quem estava no mundo só dela. Por ser. Tinha nela uma coisa de eterno. Toda vez que eu me encontrava com ela, era como se eu voltasse para dentro de mim mesma, para dentro da terra. Eu só sentia o cheiro debaixo dos cabelos dela. Preto, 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 igual pássaro preto. Cheirava samambaia brava. Nhaciana tá aí! Oi, Nhaciana! Minha avó, caingangue, bugra. Seus olhos tão negros, tão belos, tão puros, têm meiga expressão. Mais doce que a brisa, mais doce que o nauta de noite cantando, mais doce que a flauta quebrando a solidão. Seus olhos tão negros, tão belos, tão puros, de vivo luzir, são meigos infantes, gentis e engraçados brincando a sorrir. São meigos infantes, brincando, saltando, em jogo infantil, inquietos travessos, causando tormento. Com beijos nos pagam a dor do momento, com modo gentil. Seus olhos tão negros, tão belos, tão puros, assim é que são. Às vezes luzindo serenos, tranquilos, às vezes vulcão. Igual o pássaro preto que cheirava a samambaia brava. Às vezes, sim, derramam tão fraco, tão frouxo brilhar. Eu nunca vi minha avó chorar. Que a mim me parece que o ar lhes falece, e os olhos tão meigos que o pranto umedece me fazem chorar. Assim, lindo infante, que dorme tranquilo, desperta a chorar. E mudo e sisudo, cismando mil coisas, não pensa a pensar. Um vago desejo e a mente se veste de pranto com véu, quer sejam saudades, quer sejam desejos da pátria melhor. Eu amo seus olhos. A casa da vocinha era limpíssima. O quintal era limpíssimo. Todos os dias ela varria aquele quintal. Acordar, tirar o leite, as vacas, fazer o café, preparar o virado para quem ia trabalhar de madrugada nas roças, varrer o chão batido da cozinha, afofar os colchões de palha de milho, das camas de geral de pau-brasil e, por último, buscar água fresca na mina e encher as moringas para a feitura do almoço. Se você olhasse a casa de frente, do lado direito era o rio Lajeado, o rio de lavar as roupas. E eu ficava brincando dentro das barrocas enquanto ela ficava o dia inteiro lavando a roupa. Batia, lavava, esfregava com sabão de cinza que ela mesma fazia. Depois punha para coarar, batia. Do lado direito, o rio de lavar as roupas e tomar banho. Do lado esquerdo, o de pegar a água para beber. É uma sabedoria totalmente indígena. Só que logo a transbrasiliana chegou, junto com o desprogresso dos Campos Gerais. E veio cortando tudo. E a fazenda do Morro Azul foi recortada. Aí a avó perdeu o habitat dela, ela e toda a sua tribo. Eles então vieram para a cidade. Ventania, Barro Preto, entre uma e outra, até construir uma casa, uma oca,
a barroca oca, fruto de 40 anos de trabalho. Vieram as tábuas para a casa da avó. E o seu jardim, seu agroreflorestamento não reconhecido, que até hoje está lá plantado. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. As aves que aqui gorjeiam não gorjeiam como lá. Nosso céu tem mais estrelas, nossas várzeas têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida mais amores. Em cismar sozinho à noite, mais prazer encontro eu lá. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. Minha terra tem primores que tais não encontro eu cá. Em cismar sozinho à noite, mais prazer encontro eu lá. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. Não permita, Deus, que eu morra sem que eu volte para lá, sem que desfrute os primores que não encontro por cá, sem que ainda viste as palmeiras onde canta o sabiá. Lá no Morro Azul, nos Campos Gerais do Paraná, no norte do norte que me desnorteia. Lá em cima daquele morro tinha um copo de veneno e quem bebeu viveu e viveu muito. Em cima do Morro Azul, as pedras são muito grandes e muito parecidas com as costuras da minha avó, porque parecem milimetricamente colocadas uma do lado da outra. O que me dá certeza de que a avó realmente era muito maior do que se pensava. Um piaga, meu pajé. Uma mulher muito sabida, muito sábia. Ela sempre tinha um chá que passava dor de barriga, de dente, de cabeça. A avó Piaga era pajé, parteira e minha madrinha, que me batizou no olho d'água lá em Ventania. Sempre tinha uma palavra, um olhar que fazia a gente se acalmar se tivesse caído da árvore. Tinha uma mão que afagava a cabeça e fazia a gente ficar tranquilo. À noite, na beira do fogão de lenha, era a avó Pajé, a avó Piaga, quem contava as histórias de Boitatá, de Saci, como quem me alerta de que o mal existe. O cramunhão é anhangá. É o coisa ruim um anhangá. Bicho feio esse anhangá. Meu avô era inspetor de taba, inspetor de quarteirão da vila. Lá em cima daquele monte tinha um copo de veneno e quem bebeu, viveu e viveu muito. Lá tinha anhangá, boitatá, tembé, urutu, saci. E os manitosos, os deuses da vila, já tinham fugido da tábua fazia tempo. O cheiro do cabelo dela debaixo do cangote. O pano amarrado na cabeça, ela nunca cortava o cabelo. Nunca. Nunca me lembro da avó de cabelo curto. E isso não tinha a ver com religião. Tinha a ver com a vaidade dela, de mulher mesmo. Era uma coisa de ter os cabelos compridos. E não tinha a ver com meu avô também, não, nesse sentido. Por mais que tivesse a servilência das mulheres daquela época, ela estava um pouco acima
Sapato ela nunca colocou, nunca. Não sei se sou eu quem romantiza essa ideia, se sou eu quem quer desse jeito. Tinha uma coisa da partilha, que é uma coisa indígena, da oca. Nunca você sairia da casa da avó sem levar uma abóbora, um chuchu, uma rama de mandioca, meia dúzia da folha de alguma sei lá o que, um cacho de banana. O paiol sempre tinha uma coisa para dividir. Meia dúzia de ovo, uma dúzia de poncã, um pedaço de carne de porco. Sempre tinha. E a gente sempre teve esse olhar dócil, esse calombo na nuca, de gerações abaixando a cabeça, de mulheres pegas no laço e outros traços de servilhência, não dos canibais, mas dos índios do litoral. Nhacinhana tá aí? Avó, caingangue, abugra, piaga, pajé, já sabia. Ó guerreiros da taba sagrada, ó guerreiros da tribo tupi, falam deuses nos cantos do piaga, ó guerreiros meus cantos ouvi. Esta noite era a lua já morta, a Anhangá me vedava sonhar. Eis na horrível caverna que habito, rouca voz começou-me a chamar. Abro os olhos inquieto, medroso, manitos que prodígios que vi. Haja o pau da resina fumosa, não fui eu que o acendi. Eis rebenta a meus pés um fantasma de imensa extensão. Liso crânio repousa a meu lado, feia cobra se enrosca no chão. O meu sangue gelou-se nas veias, todo inteiro ossos, carnes tremi. Frio horror me correu pelos membros, frio vento no rosto senti. Era feio, medonho, tremendo. Ó guerreiros do espectro que eu vi, falam deuses nos cantos do piaga. Ó guerreiro, meus cantos ouvi. Por que dormes, ó piaga divino? Começou minha visão a falar. Por que dormes, o sacro instrumento de Persi já começa a vibrar. Tu não vistes nos céus um negrume, toda a face do sol ofuscar. Não ouviste a coruja de dia, seus estrídulos torva soltar. Tu não vistes dos bosques a coma, sem aragem vergar-se a gemer, nem a lua de fogo entre nuvens, qual em vestes de sangue nascer. E tu dormes, ó piaga divino, e a Anhangá te proíbe sonhar. E tu dormes, ó piaga, e não sabes, e não podes augúrios cantar. Ouve o anúncio do horrendo fantasma, ouve os sons do fiel maracá. Manitô já fugiram da taba, ó desgraça, ó ruína, ó tupá. Pelas ondas do mar sem limites, basta a selva sem folhas e vem. Hartos troncos robustos gigantes, vossas matas tais monstros contêm. Trazem bira dos cimos pendente, brenha espessa de vários cipó. Dessas brenhas contém vossas matas, tais e quais, mas com folhas é só. Negro monstro sustenta por baixo, brancas asas abrindo ao tufão, como um bando de cândidas garças que nos ares pairando lá vão. Ó quem foi das entranhas das águas,
O marinho acabou só arrancar, nossas terras demanda fareja, esse monstro que vem cá buscar. Não sabeis o que o monstro procura, não sabeis a que vem o que quer. Vem matar vossos bravos guerreiros, vem roubar-vos a filha, a mulher. Vem trazer-vos crueza em piedade, dons cruéis do cruel Anhangá. Vem quebrar-vos a massa valente, profanar manitôs, maracás. Vem trazer-vos algemas pesadas, com que a tribo tupi vai gemer, onde os velhos servirem de escravos, mesmo piaguim de escravo há de ser. Fugireis procurando um asilo, triste asilo por índio sertão. Anhangá de prazer há de rir-se, vendo os vossos quão poucos serão. Vossos deuses, ó piaga, conjura, sustas iras do fero Anhangá. Manitô já fugiram da taba, ó desgraça, ó ruína, ó Tupá. E essa sensação de impotência, de corpos caindo com a mesma intensidade com que as árvores soltam as folhas secas mortas, não fomos colonizados, fomos exterminados. Ali mesmo, diante de Pinta e Nina. No momento em que chegaram, povos inteiros massacrados. Essas histórias não são desconhecidas, só não são levadas a sério. Nessa lógica, salário, aluguel e pão, por que seriam? Toda vez que encontro um grupo indígena na cidade vendendo artesanato, coisa mais linda o trançado. Quando olho bem dentro do olho, quando eu vejo que aquele olho me vê, eu tenho vergonha. Me dá uma tristeza, porque eu sou responsável. Na minha alma, sou aquela que morou nas praias. Sou uma das que recebeu os espelhinhos e vi as caravelas chegarem. E pensei que fossem deuses. Eu acreditei e reverenciei. Vendo as matas vindo abaixo, as ocas vindo abaixo, tanta rapidez do extermínio, peste, as madeiras da casa da avó abaixo, em ventania, sua oca abaixo, e concomitantemente aqui comigo, extermínio dentro de mim, nesse oco, na minha oca, na minha casa, naquilo que faço, em mim, cada vez mais servil. Tupã, ó Deus grande, cobriste o teu rosto com um denso velame de penas gentis, e jazem teus filhos clamando vingança dos bens que lhes deste da perda infeliz. Tupã, ó Deus grande, teu rosto descobre. Bastante sofremos com tua vingança. Já lágrimas tristes choraram teus filhos que choram tão grande mudança. Anhangá impiedoso nos trouxe de longe os homens que o raio manejam cruentos, que vivem sem pátria, que vagam sem tino traz do ouro correndo vorazes sedentos. E a terra em que pisam e os campos e os rios que assaltam são nossos.
Tu é nosso Deus. Por que lhes concede tão alta pujança, se os raios da morte que vibram são teus? Tupã, ó Deus grande, cobriste o teu rosto com denso velame de penas gentis, e jazem teus filhos clamando vingança dos bens que lhe deste da perda infeliz. Teus filhos valentes, temidos na guerra, no arbor da manhã, quão fortes que os vi, a morte pousava nas plumas da flecha, no gume da massa, no arco tupi. E hoje, em que apenas a enchente do rio 100 vezes hei visto crescer e baixar, já restam bem poucos dos teus, que ainda possam dos seus, que já dormem os ossos levar. Teus filhos valentes causavam terror, teus filhos enchiam as bordas do mar, as ondas coalhavam das estreitas igaras, de flechas cobrindo o espaço do ar. Já hoje, não caçam nas matas frondosas a corça ligeira, o trombudo coati. A morte pousava nas plumas da flecha, no gume da massa, no arco tupi. O Piaga nos disse que seria breve. A que nos infringes, cruel punição? E os teus ainda vagam por serras, por vales, buscando um asilo por ínvel sertão. Tupã, ó Deus grande, descobre o teu rosto. Bastante sofremos com tua vingança. Já lágrimas tristes choraram teus filhos que choram, tão grande tardança. Descobre o teu rosto. Ressurjam os bravos que eu vi combatendo no arbor da manhã. Conheçam-te os feros, confessem vencido, que és grande e te vingas, que és Deus, ó Tupã. De que corirarire, de que corirarire, jaramutum corirarire, jaramutum corirarire. De que corirarire, de que corirarire, jaramutum corirarire, jaramutum corirarire, de que corirarire, de que corirarire, de que corirarire, jaramutum corirarire, jaramutum corirarire, de que corirarire, de que corirarire, jaramutum corirarire.